Conectem-se com aqui agora, com seu coração, aquele coração que a gente alojou no começo, a força do céu e da terra, onde a gente integrou matéria e espírito. A terra e o céu. E vamos começar. Simples assim, alinhada a quem sou, minha essência é beleza e amor. Nesse lugar, a cura, a vida, a sabedoria, a luz. Pegar emprestados os olhos da águia, amor no coração. Mergulhar, transpirar, inspirar, conectar. Dançar entre os fractais da vida e da experiência humana. Que possamos presentear o mundo com nossa luz, manifestando o amor. Colaborar e evoluir para uma sociedade mais humana e equilibrada. Mergulhar lava a alma, as ideias e os sentimentos. Quando emergimos, o futuro se torna possível e claro. Somos todos um. Somos todos. Que poder, Carol! Que Olha, maravilhoso. eu não tenho palavras. Eu quero olhar nos seus olhos e que você perceba a minha gratidão por esse momento. Um beijo. Linda essa experiência. Eu tô arrepiada aqui, gente. O couro cabeludo, meu corpo inteiro, eu tô assim completamente expandida, assim, coração pulsando, assim. Tô muito agradecida por essa experiência, por essa 1 hora e meia que passamos juntos, assim. Foi realmente incrível. Eu me permiti fluir com vocês. Tinha uma agenda, mas eu mudei a agenda no meio, eu simplesmente fluí, fui seguindo o coração e abrindo esse campo. Quando a gente abre o campo, as coisas simplesmente acontecem, né? O campo interno, nosso campo individual, o campo coletivo, é muito maravilhoso. Eu queria escutar, para a gente finalizar, a gente tem 7 minutos, uma palavrinha